Guys, dos wega aquí na na wega na Olímpico de Buenos Aires. Como bebín, ya, no de manera nos expect, vos no expect, pero sí un buen experiencia cuando nos con a bike primera vega para mí, Brian. Bueno, primera vega no va con nos atacar. Me te quiero dar de mi perspectiva en todo, nervio, primera vega me tengo un torneo en la grande, gente grita. Entonces, me te quiero ir primera vega no va con ustedes, pero me bastante nervioso que con ellos. En de blendi para lo que te nivel di es un adona un copa sawak experiencia me qué puedo contarnos de esa. En nivel es un nivel bastante bon. Mané me da ya es un nivel que puedo con nosa honga na merca de open. Anto mané hope más alto con nosa na ta, pero jes mané me da quiere faltan chiquito con nosa hasi mané e ve contra Indonesia último. Faltan chiquito pone nos con nosa kai que me neto un tique chiquito cortico con nosa. Viniendo back to the beginning in Indonesia, e wege como me vindo un bom batalha vossa duna, bota wake nivel di mucho di Indonesia ta alto, pero e bambi essa estatura também, pero no seguro no tapa também nos nessa aqui. No, well, e wege contra Indonesia, am dai essa nede nos man, diz na momento não crucial, nos hacía falta um com nome ser award assim, pero seguro e nivel no tapa de Brasil. Como bebê ganha que vai World Series, então nós temos uma batalha, dos me dá aí que seja bastante bom para jogar. Que coisa next para você não? Que você também está pensando em hey, não está aqui nada, pero depois. Depois que o Vegan passa. Ainda nós temos pensei nós não tinha um plano ainda que vem. Para que você está pensando, desde que sabe que Mister continua, quando os focos é outro Vegan, demos os dois. Sim, por passa. Só vai pensar aí depois. Seguro assim o que nos papi de nós três. Hope you guys. Thanks.